Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Tudo bem com vocês? Eu sou o Igor Silva, mais um vídeo aqui no canal, tá? Quero agradecer a todo mundo que está inscrito no canal, todo mundo que compartilha o vídeo, todo mundo que vem realmente contribuindo com o canal de alguma maneira, tá bom? Bom, o nosso tema de hoje é o que vai acontecer rápido na sua vida em 2022. Vamos ver tudo o que vai acontecer com rapidez, tá? Em 2022 na sua vida. Você vai mentalizar a sua situação, vai mentalizar o que você mais quer e vamos ver o que vai acontecer mais rápido na sua vida nesse ano que se inicia de 2022, tá bom? Opção 1, Obaluaê. Opção 2, Oxóssi. Opção 3, Oxumaré. Opção 4, Mãe Iemanjá. Para quem não sabe, são os regentes, são os orixás que são regentes no ano, né? Falta só alguns e outros orixás, que eu também não vou entrar nesse fundamento aqui, mas esses são alguns dos orixás que estão regendo esse ano, tá bom? Canal Enigma do Oriente, vamos ver o que vai acontecer rápido na sua vida nesse ano de 2022, tá bom? Traz a sua energia para cá e vamos iniciar. Quem não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso. Opção 1, Senhor Obaluaê. Vamos ver o que vai acontecer rápido na sua vida. Mentaliza a sua situação e vamos ver. Seja bem-vindo ou bem-vindas ao nosso canal. Canal Enigma do Oriente. Quero lembrar vocês da nossa promoção de 5 perguntas, tá? São 5 perguntas que são respondidas através de gravação de áudio ou gravação de vídeos pelo WhatsApp. O WhatsApp está sempre na tela do vídeo. O que vai acontecer rápido na sua vida em 2022? Opção número 1, Obaluaê. Que todos vocês possam ter um ano maravilhoso, tá? Vamos ver. Mentaliza aí a sua vida. Lembrando que é uma energia para várias pessoas, então adapte sempre a sua situação. Bom, para quem escolheu a opção número 1, Obaluaê, o que vai acontecer rápido na sua vida? Bom, pessoas que escolheram esse montinho aqui, o montinho número 1, no início de 2022, tá? O que vai acontecer rápido na sua vida é o quê? Muitos de vocês vão ter um reencontro com uma pessoa que você amava muito ou gostava muito, adapte sua situação. Vem aí para você esse reencontro que vai trazer para você uma certa alegria, tá? Pode ser o reinício de uma amizade com essa pessoa que sumiu da sua vida, pode ser o reinício de um relacionamento, mas aqui haverá esse reencontro, tá? Aonde vai te deixar muito feliz. É uma pessoa que você tem grandes sentimentos. E vejo você tendo muita sorte após esse reencontro, tá? Você vai vivenciar felicidades e vai ficar no momento, num período onde você vai ter muito amor e muita alegria, tá? Esse reencontro vai trazer para você, na real, plenitude. Você vai ficar muito, muito realizado após esse reencontro. Esse reencontro vai trazer para você uma energia realmente de estabilidade, uma energia que você vinha querendo realmente que se concretizasse há muito tempo, tá? Então, muitos de vocês que escolheram esse montinho estão querendo um reencontro com uma pessoa e haverá esse reencontro, essa energia maior da mesa. Então eu não posso deixar essa energia de fora, tá pessoal? Então, ou seja, isso vai acontecer rápido, tá? Logo nas primeiras... Eu posso falar logo no primeiro mês, no máximo no primeiro mês, tá? Mas muitos de vocês já estão recebendo, já estão em contato com essa pessoa que você queria. Por quê? Na virada do ano, encerrou-se um ciclo e começou um novo ciclo na sua vida.
Muitos de vocês que estavam longe de uma pessoa e queriam essa reconciliação já está tendo. E outros vai começar agora, no início do ano. É a energia maior que predomina aqui na mesa. Está predominando também uma energia de comunicação, de renovação. Ou seja, dando sequência no que foi falado, você vai reencontrar uma pessoa, aonde você vai sentar com essa pessoa, conversar para poder ter resolução de fatos aí. Ou seja, a energia é de renovação, é uma energia de comunicação, é uma energia de resolução, para que você possa ter sucesso. Muitos de vocês vão ter uma reconciliação logo no início do ano, tá, gente? Essa energia está muito forte. Independente do tempo que você possa estar longe da pessoa, haverá sim uma energia de reconstrução logo no início para você. É uma oportunidade de vocês resolverem a questão de vocês e vocês realmente resgatarem aí a amizade para poder ter sucesso e até mesmo relacionamento. O que está sendo falado aqui, que logo no início do ano, o que você planeja, vinha planejando, tá? Vai acontecer e você vai ter êxito, tá bom? Após uma conversa, você vai ter um crescimento muito grande na situação que você quer com a pessoa que você deseja. Essa energia para você de início de ano aí. Rainha de Copas fala o quê, gente? Uma pessoa que você gosta muito, demonstrando por você amor, demonstrando dedicação a você, tá? E a pessoa com mais compreensão, ou seja, uma energia total de reconstrução, de renovação, uma energia de amor em volta de você. Ou seja, vem aí o momento onde você vai ser valorizado ou valorizada. Vem momento de sentimento compartilhado aí, tá? Entre você e a pessoa que você gosta. Nove de Copas, o melhor para você ainda está por vir. A energia desse início de ano para você é uma energia de amor tremendo, uma energia de sorte no amor, de reconstrução, de equilíbrio, de recompensa pelos esforços que você tanto fez. É uma energia de renovação, para quem quer uma renovação. Uma energia de reconstrução para você seguir sua vida e uma energia de reconciliação também. Ou seja, início de ano aqui muito forte para você ter harmonia e felicidade, tá, gente? Muitos de vocês que estão querendo fazer amor com uma pessoa, ter aquela pessoa, você vai ter a oportunidade também de ter essa pessoa da maneira que você quer. A energia aqui é uma energia muito forte para você dar um destrave na sua vida. Uma grande virada. Se você não está com a pessoa que você quer, é por pouco tempo. Posso garantir para você que logo no início do ano você vai ter essa pessoa ao seu lado aí. Ou pelo menos a energia dela junto com você, vocês voltando a se comunicar, para quem não tem comunicação, voltando a ter um momento de vocês para ter essa conversa, para ter essa resolução do fato que está atrapalhando vocês aí. Aqui eu posso falar para você que nos seus caminhos, tá? Vem alguém se dedicando a você, vem alguém superando os obstáculos para poder estar ao seu lado. Gente, realmente aqui está muito forte uma reconciliação. Por quê? Carta 7 de Ouros fala de bons resultados, fala de reconciliação e fala de superação de obstáculos. Ou seja, o início de ano é um ano que se inicia com uma energia maravilhosa para você. De estabilidade, de compreensão, de valorização e de reconciliação. Falo para você, você soube esperar e agora está chegando o seu momento. Aqui sai a carta da amizade, a carta da temperança, falando que você vai ter amizade, carinho e atenção. Vai renovar a sua vida ao lado da pessoa que você gosta. Para quem quer novo amor, tem uma energia total também de você conhecer novas pessoas e virar um amor. Mas a maioria das pessoas aqui querem alguém do passado. Então, essa pessoa do passado haverá essa reconciliação. Até porque vocês têm uma energia de relacionamento kármico, um relacionamento de outras vidas, tá? Vai ter uma conversa, de novo, uma outra carta falando de conversa. Você vai ter uma conversa franca com essa pessoa. Você terá essa oportunidade que vai trazer um divisor realmente na situação de vocês, tá? Vem harmonia, vem paz, vem tranquilidade, vem estabilidade, vem equilíbrio. Ou seja, o seu ano está começando realmente com uma energia maravilhosa, maravilhosa mesmo, tá?
nenhuma carta negativa aqui falando de obstáculos para você. Pelo contrário, a carta que sai são cartas animadoras dizendo para você que você está com um ponto de vista diferente, você está com uma energia diferente, e com essa energia que você está realmente mais atrativa ou atrativo para ter a resolução na sua vida amorosa. Muitos de vocês escolheram a opção número 1, querem resolver de vez a sua vida amorosa, e a energia aqui está maravilhosa para que isso possa acontecer. Então, desde já, deixe o seu like, agradeça ao senhor Obaluaiê por essa energia maravilhosa que ele trouxe aqui, tá? Lembrando que é uma tiragem para várias energias. Portanto, se não combinar com a sua energia, assista um montinho, os outros montinhos, tá? Não tem nada a ver. Um montinho sempre contribui com a mensagem para você, tá? Ou participe da nossa promoção, aonde eu respondo 5 perguntas com a sua energia. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta teve a gravação de áudio. Mandamos fotos também. É dada no mesmo dia, de 9 horas às 19 horas, tá bom, pessoal? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Quero mandar alô pro pessoal de Miranda lá, que fica realmente aí prestando atenção no canal, né? Muita luz para vocês, e que a Dona Maria Padilha, seu tranca-rua, possa abrir os caminhos de vocês e cuidar de vocês da maneira que for. Os entendedores vão entender, né, pessoal? Bom, salve toda a espiritualidade. Essa foi a opção número 1 do senhor Obaluaiê. Omolu, né, gente? Omolu. Vamos agora para a opção número 2 do nosso querido Pai Oxóssi. Lembrando a vocês também que fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá, pessoal? Viva Pai Oxóssi, viva São Sebastião. Salve Pai Oxóssi. Vamos ver com o Pai Oxóssi aqui o que vai acontecer rápido na sua vida. Vamos ver o que vem rápido aqui no início do ano para você. Mentaliza a sua vida, coloca a sua energia aqui e vamos ver o que vem rápido para a sua vida aí. Canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Quero agradecer a todo mundo que tem compartilhado o vídeo, todo mundo que tem se inscrito no canal. Gratidão, gratidão, gratidão. Vamos ver aqui o que vai acontecer rápido na sua vida em 2022. Que energia maravilhosa, hein, pessoal? Mentaliza aí e vamos ver. Então, pessoal, para você que escolheu a opção número 2, do nosso querido e poderoso Pai Oxóssi, o que vai acontecer rápido na sua vida em 2022? Bom, aqui, veja bem, as pessoas que escolheram o montinho 2 estão com certa decepção por uma possível separação, estão se sentindo arrependidos, estão se lamentando, tá? Aqui é falado para você realmente tirar essa energia. Por quê? Se você realmente conseguir tirar essa energia de você, você está prestes a colher coisas boas, notícias que vão trazer uma grande mudança para você e vai trazer uma estabilidade. Você, aqui é falado para você não continuar errando, se lamentando, se sentindo culpado ou culpado por alguma coisa que não deu certo. Aqui fala que você vai receber notícias inesperadas que vão te trazer uma estabilidade e trazer um reviravolta para a sua vida. Eu vejo algo que você está planejando, você conseguindo ter êxito. Por quê? Você vai ter mais clareza, você vai mudar a energia e com isso você vai conquistar o que você está querendo. Mas para você ter essa conquista, para você atrair isso para você, você tem que parar de se lamentar, parar de reclamar da vida, parar de chorar pelo leite derramado. As coisas estão prestes a acontecer na sua vida, vem notícias favoráveis. Falo para você, vem notícias aí aonde haverá uma movimentação, aonde você vai estar despertando aí paixões, amores, desejos em outras pessoas. Mas para que isso aconteça, você tem que parar de se sentir culpado ou culpado, tirar a insegurança que pode estar te atrapalhando. Aqui fala o seguinte: se você quer um novo amor, você vai ter um novo amor. Se você quer uma pessoa antiga, você vai ter. Só que o problema é a energia que você está alimentando. Você está amplificando uma energia que não vai te levar a lugar nenhum. Aqui fala para você mudar
a sua crença limitante, tirar a energia que tanto te atrapalha e logo você vai ver os resultados. Por quê? Eu vejo você se descobrindo, eu vejo você conseguindo dar um avanço para o desconhecido, ou seja, você conseguindo entrar numa nova energia onde vai trazer para você momentos inesperados, coisas boas acontecendo, que vai fazer com que você consiga os seus objetivos com mais êxito. Ou seja, o que está faltando para você é se sentir seguro ou segura, e com isso você vai ficar mais atrativa ou atrativo para você obter o caminho amoroso, a estabilidade que você tanto quer. Enquanto você ficar se punindo, você não vai conseguir seus objetivos. Se você fizer o que eu estou falando, você vai amplificar a sua energia de sucesso. Com isso, você vai alcançar o que você deseja, você vai estar no caminho certo para você ter a vitória que você tanto quer. Aí você vai ter amor retribuído, você vai ter paixão, você vai ter desejo, satisfação e realização pessoal. Ou seja, o botão para mudar a sua vida só depende de você. Basta você ter sabedoria e no início do ano aproveitar essa energia de início e colocar essa energia na sua vida, para que você possa ter novos inícios, novos projetos, para que você seja mais determinado ou determinado e com isso você acorde de vez para poder viver. Porque para amar qualquer outra pessoa, para ter qualquer outra pessoa, você tem que se amar primeiro. Se você mudar o foco, se amar primeiro, se valorizar, você vai conquistar o mundo, é o que fala aqui. Vejo você entrando num período aí onde você vai se descobrir. Você fazendo o que está sendo falado, você vai viver muita paixão, você vai viver muitas alegrias, tá? E você vai sim mudar essa energia e conseguir seus objetivos. Aqui é muito claro, tá? Que o culpado da sua vida estar um pouco sem ação é você mesmo. Porque aqui fala que você fica sofrendo, você fica colocando obstáculos na sua vida por determinadas pessoas. Aqui pede para você mudar. Se você mudar, essa pessoa vai lutar por você depois. A melhor maneira de você ter alguém é você se cuidando, você se valorizando, porque tudo que é seu vem, pode ter certeza. Então a energia que fala para você é um acordão, é um puxão de orelha aqui. No início do ano que está sendo pedido para você é mudar a forma que você está levando a sua vida para que você consiga ter os seus objetivos. Aqui pede para você se cuidar mais, ser mais feliz, ficar de bem com a vida para você ser mais atrativa ou atrativo. Fica a dica do Pai Oxóssi e você vai ter resultado se você fizer o que está sendo falado. Desde já coloque o seu nome na corrente de oração, coloque seus agradecimentos ao Pai Oxóssi. Foi um puxão de orelha, gente, mas é um puxão de orelha para o seu bem, tá bom? Mas se você achou que não tem nada a ver para você, assista o Outros Montinhos. Ou participe da nossa promoção de 5 perguntas. O WhatsApp está na tela do vídeo aí, tá? A resposta é dada no mesmo dia de 9 horas às 19 horas. Via gravação de áudio, mandamos fotos também. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. E fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá, pessoal? Bom, e agora vamos para a opção número 3 do nosso querido Oxumaré. Para quem não conhece, Oxumaré é um dos orixás que está regendo o ano ao lado da mãe Iemanjá, tá bom? Canal Enigma do Oriente, vamos ver a opção número 3. O que vem na sua vida de imediato, aí no início do ano? Qual a energia, o que vai acontecer? Mentaliza, por favor. Vamos descobrir aí o que vai acontecer com rapidez, gente. Vamos ver, vamos ver. Você está no canal Enigma do Oriente. Salve, Oxumaré. Que todos vocês possam conseguir seus objetivos no início desse ano aí. Que esse ano seja maravilhoso, seja um ano de bênçãos e de alegrias. Vamos ver a energia do início do ano para você? Mentaliza a sua situação. Entre no grupo aí do WhatsApp aí, tem vários banhos no nosso grupo, tá? Muita gente no grupo, muita gente seguindo o que está sendo colocado lá. Pessoal que escolheu aqui a opção número 3, o que vem no início, o que vai acontecer com você no início do ano? Bom,
O início do ano é marcado aqui como energia de finalização, né? Aqui um ciclo ruim realmente foi embora. Você saindo dos sofrimentos, saindo realmente das derrotas, saindo daquele momento ruim que você estava passando e uma grande mudança acontecendo, até porque você estava necessitando dessa grande mudança. Aqui eu falo para você. Você no início do ano vai estar com uma energia mais fria, mais racional, mas essa energia é para você realmente começar a ver a sua real importância nesse mundo. Por que que você veio? Você não veio a passeio, você veio para fazer a diferença. Muitos de vocês vão estar passando por um momento de reflexão. Depois desse momento de reflexão, eu vejo que você vai tomar decisões que vai sim mudar a sua vida. Eu vejo você perdendo o medo. Eu vejo você tendo que fazer escolhas e isso trazendo para você um equilíbrio, trazendo para você realmente um momento onde você vai sair de um sentimento travado, aonde você vai sair de um momento que você fica se punindo, tá? Sentindo falta de alguém ou de alguma situação. Pessoas que escolheram esse montinho são pessoas que estão sofrendo ainda por algum término, sofrendo por alguma coisa que se encerrou. Alguma coisa que você sente falta, sente saudade. Mas o que está sendo falado aqui para você é o seguinte: chegou um momento na sua vida que você tem que aproveitar essa reflexão que você está tendo agora para você se reconstruir. Aqui está pedindo para você realmente agora acordar de uma vez por todas, fazer essa reflexão que está sendo pedido para você se reestruturar. Por quê? Haverá uma grande transformação no seu caminho. Aonde você vai iniciar agora, você vai se fortalecer e você vai ressurgir de uma maneira aonde nada mais vai conseguir te derrotar. Ou seja, você teve que ter uma queda para você ressurgir de uma forma melhor. Ou seja, você vai passar por uma reconstrução aonde você vai estar mais forte para tudo. É uma mudança brusca que vai fazer toda a diferença na sua vida. Eu vejo você passando agora, a energia que tem para você aqui é uma energia que você está se reconstruindo e agora vem para você um momento de paixão, um momento de alegria, um momento de autoconfiança, coisa que você não tinha. A sua energia vai estar mais contagiante. As pessoas vão querer ficar próxima a você porque você está passando por uma transmutação aonde você vai resolver deixar realmente o passado para trás. E seguir a sua vida. À medida que você faz isso aqui, ó, tira o seu passado, o que tem para você é o seguinte: escolhas, situações melhores, amores que você vai ter que escolher. Agora você vai poder dar as cartas, você vai viver um momento aonde você não vai ficar mais atrás de ninguém. As pessoas que vão ficar atrás de você, as pessoas que vão desejar ficar próxima a você. Vem um período agora onde você vai ter várias opções para você ter um relacionamento, vai ter várias situações aparecendo para você de envolvimento emocional, você que vai escolher o que você quer. Vem um momento que você vai se empoderar, você vai se sentir realmente mais desejado, mais desejada, você conhecendo mais pessoas, você ficando mais atraente, mais atrativo, entendeu? E com isso você ficando de bem com você mesmo. Vem momentos aí onde você vai estar pensando realmente em você e com isso você vai estar mais atrativo. Com isso você vai estar trazendo a sorte para você. Por quê? Pessoas que escolheram esse montinho resolveram trazer uma mudança para a vida, resolveram agora ter novas oportunidades, resolveram viver. Pessoas que escolheram esse montinho não querem mais ficar com a energia do passado. Show, show tristeza, show mágoa. Show situação ruim. Pessoas que escolheram esse montinho são as pessoas determinadas. São pessoas que resolveram acordar para a vida depois de um momento de reflexão. O que eu posso falar para você é que a sua energia para o início do ano é uma energia de mudança, é uma energia de transformação, de reconstrução. Ou seja, vem o um momento agora que você vai fazer escolhas de amor, de trabalho, vem tudo na sua mão agora. Que você resolveu acordar para viver. Essa foi a opção 3 do senhor Chumaré. Coloque nos comentários o seu nome, nome da pessoa que você gosta, os seus objetivos. Coloque os seus pedidos para que o Chumaré abençoe a sua vida, tá bom?
Se não combinou com a sua realidade, assista ao outro montinho da Manhã Manjar ou participe da nossa promoção, aonde eu respondo as 5 perguntinhas. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo aí. A resposta é dada de segunda a sábado, de 9 horas às 19 horas. Fazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais também, principalmente na área amorosa. E agora a opção 4 é da nossa Manhã Manjar. Quem ama a Manhã Manjar, coloque nos comentários, tá? Coloque realmente todos os seus pedidos para a Manhã Manjar. Coloque a sua gratidão. Coloque o seu reconhecimento, tá? Para que a Manhã Manjar possa te abençoar, possa estar com você sempre. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Vamos ver com a Manhã Manjar. Qual a energia do início do ano para você? O que vai acontecer rápido no seu início de ano, né, pessoal? Qual a energia você está vibrando? Adoiá, minha mãe. Salve a sua força, salve a sua luz. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like, ative o nosso sininho, pessoal. Bom, opção número 4 da nossa querida e poderosa Mãe Iemanjá. O que vem na sua vida no início do ano, tá? Para você que escolheu o montinho número 4 da Mãe Iemanjá. Pessoal, começamos aqui com a carta da Lua. A carta da Lua fala o seguinte: aqui a Mãe Iemanjá fala que chegou o momento aonde a sua força espiritual vai estar muito forte. O seu lado sintonia com seus guias, com as suas entidades, vai estar muito forte. É um período que você vai estar mais próximo dos guias. E é um período de realização, tá? Muitos de vocês vão ter uma certa confusão emocional por estar tão próximo dos guias. Isso vai trazer uma certa confusão emocional. Alguns de vocês vão ter medo com algum tipo de dom que vai começar a se manifestar em você. Porém, aqui fala para você não ter medo, tá? Não tenha medo do lado oculto, porque todos nós temos um lado oculto, tá bom? E aqui também posso falar para você o seguinte: tem alguém que está pensando muito em você, tá? De uma maneira realmente amorosa, tá? Falo para vocês, a energia que tem aqui é o seguinte: você está no caminho certo de realizar o seu desejo que você tanto quer. O que vem para você no início do ano é uma energia de sucesso, é uma energia de conquistas, é uma energia de ação. Vejo vocês que escolheram esse montinho tendo vitórias, tendo triunfo, tendo notícias favoráveis e amor retribuído. Tem alguém que está pensando muito em você, tá? Alguém que você gosta, alguém que você tem uma afinidade aí, pensando muito em você. E aqui é falado que você vai sim ter alguma realização pessoal em pouco tempo aí, tá? O início do ano promete que você terá uma realização pessoal. Algo que você quer muito, você vai realizar aí com rapidez. A carta da Justiça fala que você está com uma energia mais equilibrada, com uma energia de liberdade, com uma energia de segurança. Vem novas oportunidades para você aí, tá? E aqui fala para você viver o agora, da maneira que você está fazendo, e você vai ver como vai vir tudo no ficando. Eu vejo você tendo aí notícias favoráveis. Eu vejo você sendo procurada ou procurado por alguém, uma pessoa que está pensando demais em você. Essa pessoa vai dar sinal que não te esqueceu ou que quer ficar com você logo, logo. Sua energia está uma energia maravilhosa. Sinceramente, eu vejo uma energia de renovação, eu vejo uma energia de você conhecendo pessoas, você se equilibrando e vejo você se valorizando de uma forma diferente. Eu vejo você mais sedutora, mais sedutor e criando possibilidade para isso. Eu vejo você tendo que fazer vários tipos de escolhas na sua vida aqui, mas todas elas são escolhas boas, são escolhas benéficas, tá? Quatro de ouros, eu falo para você que tem alguém que está pensando muito em você, tem apego a você e não te esquece de jeito nenhum e vai vir atrás de você. Vejo também aqui você recebendo notícias de trazendo estabilidade. Se você está esperando a resposta de algum emprego, de algum concurso, alguma coisa, você vai receber essa resposta logo, logo. É uma oportunidade maravilhosa onde você vai colocar os seus planos em prática. Quem está esperando que a pessoa venha atrás de você, ela vem vindo, tá? Aqui você está com uma energia de sucesso,
uma energia de felicidade, de realização. Eu vejo você tendo estabilidade total e superando todos os problemas. A opção da mãe Iemanjá é uma opção que fala muito de vitórias, fala de realização, fala de acontecimentos que vai florescer a sua vida. Muitos de vocês que escolheram a opção 4 vão voltar aqui no canal relatando aí algum tipo de felicidade, algum tipo de vitórias logo logo. Parabéns para você. Esse é o canal Enigma do Oriente. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like.